Fala galera, Destinário novamente, jogador de The Witcher 3, continuando aqui nossa saga. A gente já recrutou todas as pessoas que a gente precisa pra ajudar a gente em Kaer Morhen lá. Então agora a gente vai ter que pegar o barco pra ir na Ilha da Leblina buscar a Ciri. Vamos lá. Bem, galera, a gente tá chegando nessa neblina do caramba aqui. Ai! Quase a gente deu uma de Titanic aí agora. Titanic! Caramba, tô enrolando pra falar. Olha lá, 50 metros já. Não, vambora! Eita! Pelo jeito a gente vai ter que precisar seguir esse espírito. A maldição de Uma se provou difícil de desfazer, mas Jennifer e os bruxos conseguiram. O homem mais feio vivo não era um homem, mas um elfo. E um elfo sábio ainda por cima. O mago elfo que ajudaria Ciri a fugir da caçada. Avalak, esse era o seu nome. E em seguida ele escondeu Ciri na Ilha da Neblina. Tá, porra, a gente precisa seguir a bichinha ali, mano. Vamos lá. Tomar cuidado pra não bater o barco aqui também, mano. Porque se bater, eu acho que é a vala, hein. Ih, parece que o barco tem motorzinho atrás, mano. Ó. Nem parece que é o vento que faz ele andar. Ah, meu Deus. Tem sereia aqui. Filha da mãe. Se eu tomar dano total no barco, acho que eu perco o barco, hein, garotada. Tem que tomar muito cuidado. Ó. Putz, tá cheio de sereia aqui, mano. Ah. Posso deixar aqui o barcão, será? Eu não sabia que dava pra tirar, mano. Bem, agora vamos. Vá lá, filhão. Tá, pô, tem mais um. Oi, esse. Ixi, tô vendo que deve ter um monte de bicho aqui, mano, nessa ilha. Olha, tem uma casa ali, mano. E aparentemente tem alguém, porque tá com as luzes acesas, ó. E aí, será que é a Ciri? A mariposa parou na cabana. Melhor olhar dentro. Tá trancada a porta? Ah. Trancado. Alguém aí?
Droga! Não vou te machucar. Pode abrir. Ah, você fodeu com o nosso disfarce. Quem é você? E o que você quer? Meu nome é Geralt. Sou um bruxo. Ah, vai embora! Estou procurando por uma mulher jovem, cabelo cinza, cicatriz no rosto. Vai me deixar entrar? A paciência está acabando. Maravilha. Significa que você vai dar um fora. Pelas barbas da minha mãe. Tomem jeito, rapazes. Você aí, do lado de fora. Geralt, é isso? Sim, Geralt. Escuta, Geralt. Vamos direto ao ponto. Sobrevivemos a um naufrágio. Recentemente, feras das profundezas comeram alguns dos meus rapazes. E o resto de nós encontramos abrigo aqui. Não foi nada singular, pois perigos são abundantes nessa ilha. Mas isso explica porque somos um pouco desconfiados. Não tem como chegar nessa ilha de modo convencional. Credo. Você chama o naufrágio de convencional? Deixe para lá, chapa. Você sabe o que ele quis dizer. Deixa eu explicar. Há pouco tempo estávamos em rota de Skellig para Novigrad. E Ferin começou a falar com o capitão, que vendeu para ele uma mariposa mágica com o propósito de encontrar um tesouro escondido. Essa conversa está começando a cansar. Escuta, vamos fazer um acordo. Ei, se ele for um demônio, vai tentar nos enganar agora. Não sou um demônio, não precisam ter medo. Me deem uma chance de provar. Como planeja fazer isso? Digamos que eu encontre seus amigos. Vocês acreditariam que não quero mal? Sim, mas eu não contaria com nenhuma das duas coisas acontecendo fácil. Há quantos deles? Três. Ivo, Gaspar e Ferenc. Este Ivo, onde o procuro? O idiota insistiu em explorar as cavernas ao leste. Tentei tirar essa ideia da cabeça dele, quase literalmente. O Peste não cedeu. Gaspard, onde encontro ele? Ele disse que era derrotista sentar e esperar para sermos salvos. Tínhamos que fazer algo, ou ao menos ele tinha. Disse ter visto uma luz no mar. Então disse que ia subir ao pico mais alto para procurar por navios. Para onde Ferenc foi? Pro oeste, em busca de um navio que dizem está por lá. Ferenc é habilidoso. Achou que conseguiria consertar, tornar navegar. Certo. Verei se consigo encontrar os três. Até mais. Fico feliz que você entenda. Tá, três pontos no mapa. Vamos pro primeiro ali. Cara, essa ilha tá cheia de bicho, mano. Mais alguma? Ih, isso aí caiu lá embaixo. Porra! Pronto. Caramba, garotada, ainda é muito punk, mano. Acho que se eu pulasse ali eu ia morrer, mas vamos fazer o caminho que o jogo tá pedindo aqui. Ué, tô dando umas vozes aí. Porra! Nossa! Um homem! Como sou feliz de te ver! Falei com seus amigos. Desça. Certo! Tô indo! Seu diabo sortudo! Sabe, eu me arrependo de uma coisa. De que eu... Morto. Droga.
Putz. Que merda, hein? Tá, vamos pro próximo. Galera, que punk o mapa daqui é muito... muito surreal, tipo... o clima. Olha, um farolzão. Vamos ver se a gente acha ele. Olha, tem um baúzão ali, hein, mano. Vamos ver. Garrafa d'água. Para de fugir, sua safadinha. Ei, acorda. Shoo, volta pra cama, mordidinha. Acorde. O que está acontecendo? Quem é você? Sou Geralt. Você e seus amigos. Qual a história de vocês? Rabenick e companhia. Avaliação de imóveis, seguros, organização de eventos em massa. Sou Gaspar Sutter, mas meus camaradas me chamam de Soneca. Dormi até durante a tempestade. Uma pena que tantos morreram. Por acaso você viu uma mulher de cabelo cinza por aqui? Por aqui? Nenhuma alma. Embora muita coisa passe por mim sem que eu perceba quando estou dormindo. Seus amigos me pediram para encontrar você, Ferenc e Ivo. Temo que eles estejam mortos. Horrores atacaram Ivo. E Ferenc, eu ouvi dele um grito aterrador e depois o rugido de uma fera. Vamos voltar para a cabana. Eu te protejo no caminho. É uma pena quanto aos rapazes mesmo. Mas o que se pode fazer? Vamos. Mas eu tenho que te avisar que tenho narcolepsia, o que significa... Eu sei o que significa. Não se preocupe, eu vou te manter acordado. Vamos em frente, então. Ixi. Pô, tinha um baú lá em cima, mano. Leve o Gaspar para a cabana. Tá. Tô bicho louco aqui, mano. Ai. Caramba, vem, filha da mãe. Vamos, levanta. Oh, mordidinha. Você é uma gatinha safada, não? Tá legal, ó. Oh, vai ser foda, mano. Sabe muito sobre essa ilha? Quase nada. Você sabe que não está em nenhum mapa. Uma característica comum de ilhas encantadas. Acha que ela é encantada? É a única coisa de que tenho certeza. Eu acho que é aqui por cima, né, garotada? Pior que não lembro. Acho que é por aqui. Venha, venha. Tomara que ele não durma de novo. Ai, ai, ai. Ah, cai aqui. Pô, bem que podia cair aqui, né, vagabundo? Vai pra lá, filha da mãe. Aí.
Venha, venha, venha. É mais forte do que eu. Me desculpe. Vamos, levanta. Oh, mordidinha. Você é uma gatinha safada, não? Tá legal, acordei. Olha o pé dele, mano, um bugadão. Então, o que te trouxe para este lugar estranho? Procurando por alguém. Aqui? Aham, as coisas meio que acabaram assim. Não tem muita vontade de falar disso, não? Não. Vem, vem, não. Esse lugar parece seguro o suficiente. Apenas certifique-se de voltar rápido. Não tem muito o que ver aqui. Tá, ele vai entrar mesmo? Tá, enfim, vamos lá, mano. Não vou ficar. Vai descobrir se ele abre a porta ou não. Vem, galera, chega. Nossa, olha o tamanho desse bicho aqui, mano. O demônio tentou fugir. Pernas gordas, lento demais. Nossa. Pegar tudo, mano. Um dos anões desaparecidos. Pena que está morto. É, acho que agora a gente pode voltar. Olha o tamanho do bicho, mano. Carai. Bem, galera, estamos chegando aqui na casa. Agora... foi todo mundo. Eu trouxe seu amigo. É mesmo? Então vamos ouvir ele. Acorda. Eu tô acordado. Para trás! Eu vou abrir a porta! Gaspar! Você parece um pouco confuso. É, confuso. Um pouco sonolento, só isso. E os outros? Encontrei um perto do covil de um monstro. Infelizmente, ele já estava morto. Vi outro cair de um penhasco. Quebrou o pescoço. Merda! A Benic me disse para ficar de olho no moleque. Era um sobrinho dele? Obrigado pela ajuda. E desculpe não ter confiado em você. Ah, deu tudo errado. O que vamos fazer agora? Tenho um barco. Vocês podem ir comigo. Mas eu preciso encontrar alguém primeiro. Uma garota de cabelo cinza? Sim. Ah, sinto muitíssimo. Como assim? Ela está gelada. O espírito a deixou. Deve ter falecido logo antes de termos encontrado ela. Vamos esperar perto do barco.
Acho que nem todos os ensinamentos de Vesemir caíram no esquecimento. Um bruxo pode esquecer de comer, beber, respirar até. Mas um bruxo nunca esquece de cuidar da sua lâmina. É, costumava repetir isso incessantemente. Nunca cansou de fazer isso também. Que criatura era? Hã? Criatura? A que te deu a cicatriz no olho esquerdo. É nova. Eu não me lembro dela. Lembrança da cocatriz de Spala. Outra adição para a coleção. Nada de especial. Foram curadas de modo esplêndido. A Valak, ele preparou algumas pomadas especiais para mim. Mas isso foi antes da maldição pegá-lo. Imagino onde ele esteja agora. Nós desfizemos a maldição. Ele está em Kaer Morhen, esperando por você. Tá falando sério? Deve estar. Você não brincaria com algo assim. Uma coisa boa para se ouvir ao acordar. Você confia nele? A Valak? Ele não me decepcionou até agora. Nenhuma vez. Por que exatamente a Valak está te ajudando? Sábios nunca gostaram muito de humanos. Ele não faz isso por mim. É por causa do meu poder. Como se pudesse ser sobre alguma outra coisa. A Valak tentou me ensinar como controlar minha habilidade. Ele também estava se certificando de que eu não caísse nas mãos de Eredin. O que Eredin busca? O que ele quer de você? O que todos querem? Controlar meus poderes. O mundo natal dele enfrenta a obliteração. Eredin decidiu invadir o nosso. Brilhante, não acha? Não consegue fazer muito sozinho, então ele precisa trazer um exército. Só que os navegadores dele não conseguem mover ele e centenas de Aen ele entre planos. Eles não têm habilidade para isso. Mas já a sua habilidade? Exatamente. E se eu morrer no processo? Bem, é um sacrifício necessário. Como você começou a viajar com Avalak? Assim que deixei você e Diana na Ilha de Avalon, comecei a ser perseguida. Eredin e seus cavaleiros vermelhos estavam no meu encalço. Fugi por muitos mundos, muitas vezes. Eles chegaram muito perto de me pegar uma vez. Foi então que a Valak apareceu, do nada. Ele encontrou um portal e nos levou para um mundo onde Eredin não podia nos encontrar por... talvez meio ano. Esse mundo onde Eredin não podia te encontrar, como ele era? Você não acreditaria se eu te contasse. Experimenta. O povo de lá tinha metal na cabeça. Travavam guerras à distância, usando coisas similares a megascópios. E não haviam cavalos. Todos tinham sua própria nave voadora. Ciri, pare de inventar coisas. Eu disse que você não ia acreditar. Deveríamos ter ficado lá. Então por que você voltou? Eu pensei que a caçada tinha perdido meu rastro de vez. Pensei que estava segura. Além disso, eu queria encontrar você. Você e Jennifer. Você nos procurava, nós procurávamos você. Às vezes pensei que você estava a um passo de distância. Outras vezes parecia que andávamos em círculos. Não estou surpresa. Tinha vezes que eu fugia desordenadamente com tudo que podia. Como você veio parar aqui? O que aconteceu? Minha última lembrança é de estar às margens de Skellig discutindo com a Valak. Ele queria me levar a um lugar seguro. Depois disso, nada além de sonhos. O que você sonhou? Eu não tive nada além de pesadelos ultimamente. Bem horríveis. Idem pela maior parte. Em um monstro saído de um recém-nascido perseguia você. Aquilo foi horrível. Tive alguns sonhos bons. Por exemplo, em um, nós sentamos ao redor de uma fogueira, bebendo um bom vinho, e as pessoas dançavam e riam. Gosto muito mais desse. Eu também. Mas esses sonhos,
e os outros sempre terminavam em alguma torre. Não importa o que eu sonhe, no final eu entro numa torre. Reconhece? Sabe onde pode ser? Não tenho certeza. Acho que não. Mas tinha algo familiar nela. E algo aterrorizante. A torre era sinistra e morta. Mas ao mesmo tempo eu sentia que tinha que entrar. Você entrou? Não. Todos os sonhos terminavam enquanto eu estou procurando pela entrada. E na última vez, em vez da torre, eu vi o seu rosto cinzento. Se não fosse pela cicatriz no olho, eu pensaria que ainda estava sonhando. Eu temia que você estivesse morta. Encontrei alguns anões aqui. Disseram que tentaram te acordar, mas você estava gelada feito gelo. E não estava respirando. E mesmo assim você veio. Quem dá ouvidos a anões hoje em dia? Falando nisso, eles devem estar ficando impacientes. Devemos ir. Tenho um barco na praia. Quando chegarmos à terra, vamos seguir para Caer Morhen, a cavalo. Certo. Métodos convencionais de viagem. Eles são melhores. Embora um portal seria mais rápido. E iria trazer Eredin até nós imediatamente. Prefiro não arriscar. Além disso, eu odeio portais. Droga! Escuta, temos que pensar num jeito de... tirar a gente daqui. Vão saber para onde vamos. Vão saber como me encontrar. Eles já sabem. Ciri, nos leve para casa. Bem-vindo de volta, menina. Ciri! Nossa, você ficou linda. Não adianta ficar parada. Venha cumprimentar os outros. Vocês não mudaram nada. Nenhum de vocês. Todos exatamente como eu me lembrava. O quê? Irmãzinha. Estão todos aqui. Todos para quem você pediu ajuda. O Avalak está descansando na torre. Ainda está num péssimo estado. Não há razão para fazer aqui. Venham para dentro. Música.
O tempo é curto. A caçada selvagem estará aqui em breve. Gostariam de um momento a sós? Desculpe, não foi intencional. Eu sei. É uma pergunta simples. Querem um tempo sozinhos? Não. Vamos. Estão esperando. Ixi, eu falei que ia dar merda, hein, mano? Fica com essas duas aí. Jim, você conhece a caçada selvagem melhor que ninguém. Nos conte sobre a mágica que eles usam. Os navegadores abrem portais. Portais que nós podemos contra-atacar com dinerite ou nossa própria magia. Eles também invocam a geada que ocupa os vazios por onde eles viajam. Simplesmente não estamos em número suficiente. Será uma luta difícil. Olha os outros aqui, mano. Da hora. Você encontrou. Me disseram que a caçada estava atrás dela. Que aqueles desgraçados podem aparecer sem serem convidados. Então eu fiz uma mistura de marracão. Quando isso aqui eu realmente espero que esse gás funcione. Nada mais. Funcionará. Só temos que acender na hora certa. Que da hora, mano. Ela é uma de nós, Gerald. De jeito nenhum vamos deixar que a leve. É isso aí, mano. Deixa abrir esse baú aí. Dale. Eskel. Saudações, lobo. Você veio. Que diabos age melhor em flechas em chamas, afinal? Elas colocam fogo nas coisas. Eu acho que se eu ajudasse aquele gordinho, mano, ele estaria aqui também. Mas como eu não ajudei ele, né? Caramba, o Yennefer parece que tá brabo, ó. É o andar dela, tá? Pesado. Eita. Uma ilusão. Saudações, Gerald. Se eu for morrer hoje, quero estar estontinho. Reúna todo mundo. Hora de conversar. Obrigado por vir. A caçada selvagem chegará em breve. Estão vindo atrás da Ciri. Querem levá-la com eles. Vamos impedi-los. Como é que você sabe que a caçada virá aqui? Eles sempre sabem para onde me teletransporto. E se transportam de um ponto a outro em questão de instantes. E aí, qual é o plano? Não estamos em muitos, mas eu confiaria minha vida a qualquer um de vocês. Se trabalharmos juntos, derrotaremos a caçada. Quando atacarem, a Jen cobrirá a fortaleza com um escudo mágico. A caçada será forçada a descer do lado de fora da muralha. Se eles estiverem espalhados pela floresta, podemos perseguir grupos pequenos de cavaleiros. Temos o primeiro voluntário para a equipe de caça. Sou o segundo. A caçada tentará penetrar na fortaleza por meio de portais de navegação. Não posso fazer nada contra esse tipo de mágica, então vocês precisarão encontrar e fechar o máximo de portais que conseguirem enquanto vão à caça na floresta. O Lambert preparará bombas de dimerítio para nós. Você se lembra da fórmula? Claro. Excelente. Irden também deveria funcionar nos portais. Eu também darei um amuleto para cada um. Quebre ao meio e ficará invisível, ao menos enquanto fica parado ou se move devagar. Movimentos bruscos, atacar inimigos ou trombar neles farão eles te ver.
Além disso, eles conseguirão te ouvir e sentir seu cheiro. Se você passar por uma unidade grande, não ataque. Avise Triss e ela irá fornecer apoio. Vou aguardar seu sinal. Assim que o vir, atearei fogo na floresta. A Ciri é o que mais importa nisso tudo. A caçada está atrás dela. E temos que defendê-la a qualquer custo. O que eu faço? Fique dentro da fortaleza. Se eles invadirem o local, todos nós viremos ajudá-la. Nem pensar. Eu consigo me virar sozinha. Ninguém duvida disso, criança. Mas lembra qual é o momento mais importante quando se caça um monstro? Aguarde uma oportunidade. Depois do conselho, te entregarei um amuleto. Se você usá-lo, uma bola de fogo aterrissará onde você estiver, só por garantia. O que mais temos que podemos utilizar? Já que você planeja emboscar a caçada na floresta, eu podia cavar alguns poços, no estilo listras azuis. Ou seja... Profundos como um abismo escuro, com fundo lotado de estacas afiadas. Eu trouxe essa mistura de marracã, tão inflamável quanto nitratina seca, e gruda em praticamente qualquer coisa. Vamos encher alguns barris, empilhar em uma passagem estreita e atirar neles no momento oportuno. Sabia que estamos em cima de um depósito gigante de gás? Se for necessário, posso abrir rachaduras no chão e criar explosões. Mas eu precisaria me preparar para isso. Tem o laboratório e a oficina. Uma coisa a se lembrar. Temos recursos limitados e menos tempo ainda. Temos que decidir que tipo de armas serão mais úteis contra a caçada. Com certeza. Cada um de nós precisa designar um tipo de armamento para o laboratório e para a oficina. Quem precisa de acesso ao laboratório? Comecei a preparar algumas poções. Gostaria de terminar, se você não se importa. Poderia preparar mais armadilhas de fogo, mas eu vou precisar de todo o equipamento. Sempre gostei das poções. Melhor prepararmos o máximo que conseguirmos. Vamos falar sobre a oficina. Estive querendo arrumar aquele buraco na parede, mas precisamos das mesmas ferramentas para limpar os escombros no depósito de armas. Escombros? Não ficou sabendo? O telhado desabou alguns anos atrás. Tem umas espadas excelentes ali. Espadas que podemos usar. Fechar o buraco parece tão importante quanto. Se eles passarem por ali, o cerco pode acabar bem rápido. Putz. Precisaremos de armas que perfurem a armadura da caçada. Não teremos tempo para fazer muito mais coisas. Tudo preparado? Ao trabalho. Sim, combinado. Não temos muito tempo, então ao trabalho. Recapitulando. A Jennifer criará uma barreira mágica para repelir o ataque principal. Isso deve forçar os inimigos em direção à floresta. Lá, o Lambert e o Geralt estarão esperando. Eles usarão o dimerítio para fechar os portais de navegação e impedir que o máximo possível de guerreiros entre na fortaleza. A Triss estará aguardando o sinal deles e depois tocará o terror para os cavaleiros. Todos os outros afastarão qualquer inimigo que conseguir passar para dentro da fortaleza. Se qualquer coisa der errado, abandonamos o pátio externo e retrocedemos para a fortaleza. Lembrem-se, o Eredin não pode encostar na Ciri. Essa é nossa prioridade. Vamos analisar o mapa da fortaleza e combinar os detalhes. Não consigo parar de achar que esquecemos alguma coisa importante. Não pense nisso. O que está pronto? Não tive muito tempo para me preparar. Não muito, sinceramente. Suas poções. Alguma arma? O suficiente para todo mundo. Tome. O Vesemir achou isto para você. A lâmina foi forjada por gnomos. E a guarda foi feita à mão por elfos. Atravessa armaduras como se fosse manteiga. Obrigado. Por tudo. Vou colocar a sela nos cavalos. Venha até mim quando estiver pronto para ir à floresta.
Ok, galera, vou dar uma olhada na espada que eu ganhei. Minha galera, troquei minha espada aqui. É essa daqui, ó. Tá nem pra mostrar a bichana, mano. Ali, ó. Bem, vamos lá. Vou dar uma reparada aqui antes. Pronto. A gente ir 100% lá, porque o pau vai comer, mano. Terei que agradecer a Jean assim que tudo isso terminar. Este feitiço é realmente incrível. E pela invisibilidade. Cães podem te farejar, então não chegue muito perto. E você vai ficar visível assim que começar a lutar. Lembre-se disso. Aliás, ótimo trabalho com essas bombas. Mire nos portais e não erre. Meu dimerítio acabou. Jean mencionou ter usado o Irden nas fendas. Disse que o sinal poderia selá-las. Eles chegaram. Devagar. O elemento surpresa é essencial. Fique escondido. Dê uma chance para a Tris mostrar para eles do que ela é capaz. Aí pegamos eles. Tá, porra, mano. Na próxima vez que tiver a sensação de que estou prestes a irritar a Merigold, lembre-se de me dar uma pancada na cabeça. Pô, vamos devagar aqui, mano.
Ali, ó, um portal ali, ó. Não que eu não confie nesse negócio de invisibilidade, mas a gente deveria ficar longe dessas criaturas. Porra, eu errei, mano. Ah. Porra. Qual que era? Ward, né? Irden. Mano do céu! Eu odeio portais. Ah! Tinha que mirar, mano. Ah, agora é suave, agora entendi, agora entendi. Ah, vira, já vira, fudeu. Na mão, vamos na mão. Ai. Mano, bota a Ikni aqui. Ah, vem, fiotada. Geralt, vem aqui. Olhe, eles estão se reagrupando. Viu o comandante? O nome dele é Inlerith. Eu me lembro dele de quando eu andei com a caçada selvagem. Droga, o feitiço está enfraquecendo. Estamos ficando visíveis. Problema com a Marigold. Bosta. Você devia estar esperando lá dentro. Não posso me esconder para sempre. Preciso enfrentá-los. Volte para dentro agora mesmo. Não. O Geralt enviou o sinal da floresta, mas a Triss não lançou o feitiço. Droga. Vá correndo até ela. Fantástico, mano. Siri, cuidado! Nossa, passou. Pronta.
Droga! Tem um grande destacamento se aproximando pela floresta. Precisamos fechar o portão antes de eles entrarem. Não, não, pula! O portão, droga! Deixa o portão! Porra, velho! Ah, não consigo pular, que legal! Caramba, mano. Precisamos voltar. A força da Jennifer está diminuindo. Atenção. Nossa, na vida também funciona. Passem pelo portão e entrem no pátio. Vamos
Opa, deu até um lag aqui, mano. Caralho. Passem pelo portão e entrem no pátio. Puta que pariu! Vem em cima da hora! Volte para a posição. Puta! Morri, mano. Tá, vambora. Caramba, mano. Ah, botar um Ignite aqui, mano. Tomar banho. Porra, eu me ferrando ali, velho. Não, não, sai daí. Tá, porra, mano. Tá, puta. Vambora. Acho que os NPC não morrem, não. Cadê o Wesker? Droga, tínhamos concordado que ele ia abrir aquele portão. Ainda não abriu. O que significa que... Ele vai ficar bem. No momento, temos que nos preocupar com a atriz. Vai até a atriz, vamos lá. Ai, caramba. Tudo certo? Sim, obrigada. A coisa estava meio duvidosa. Tivemos que retroceder. Eles tentaram entrar pelo portão principal. Estou com medo deles conseguirem na próxima vez. Qual é o problema do Eskel? Temos que retroceder. Ele está em apuros. Vou ajudá-lo. Lembre-se da pedra que dei a você.
Eu também consigo. Ai, caramba. Tem que tomar cuidado porque... Aê. Nossa, que na metade do cara. Você devia ter ficado na fortaleza. Devia ter ficado sentada como foi combinado. E quem teria salvo a sua pele, hein? Ó, uma vagabunda. Obrigado. Temos que abrir o portão para eles. Temos que abrir o portão para eles. Onde que era essa porra? Aqui, aqui. Podemos continuar retrocedendo até entrar. Volte! Você não devia estar aqui fora. É tarde demais. Eles estão entrando pelas frestas. Vamos de dinerício. Tem mais naqueles caixotes perto da muralha. Não deixe que eles avancem. Preciso formar um círculo de vitalidade. Mano, é foda porque, tipo assim... Temos que fechar os portais. Se não fecharmos, vamos morrer. Nossa, mãe. Nossa. Nada. Geralt, eles estão faltando os cachorros. Eles estão Minha nossa, mano. Falta um, falta um, falta um. Porra. Merda, mano. Desgraçado, quer invadir. Entrem.
Geralt! Onde ele está? Nós devemos... Desta vez, não escapará. Te abandonar. Vocês humanos são tão complicados. Você sempre foi uma criança indisciplinada. Eu adorava isso em você. Agora vou. Thank you.
Eu cheguei tarde demais para ajudá-lo. Não é sua culpa. Eu não devia ter fugido para cá em Caer Morhen. O Avalak está fraco, mas vivo. A Triss está cuidando dos outros. Quase te matei. Quase matei todo mundo. Estaríamos todos mortos se não fosse por você. Não, Geralt. A caçada nunca teria vindo para Caer Morhen se eu não estivesse aqui. O funeral do Vesemir. Melhor a gente se preparar. Não se culpe. Nenhum bruxo morreu na própria cama. Você não sabe como é. Ver alguém que você ama morrer. Por sua causa. Por você. Todos sabíamos no que estávamos nos metendo. Sim. E vocês me salvaram. Até quando? Uma semana? Um mês? Vamos escondê-la. Apagar seus rastros. Não. Não vou mais fugir. Vá, Feio. Para aqueles que ficam, a morte nunca deveria ter mais prioridade que a vida. Preste as últimas homenagens ao seu amigo. Depois precisamos reunir o conselho.
ilha da neblina, onde o elfo mago a escondera, Geralt finalmente encontrou Ciri. Mas não puderam comemorar sua reunião, pois a caçada selvagem lançou-se sobre eles. Eles fugiram. Ciri os teletransportou para Caer Morhen, onde seus amigos aguardavam. Insistente em sua perseguição à bruxa, a caçada selvagem chegou em Caer Morhen logo depois. Uma grande batalha ocorreu, e os defensores da fortaleza poderiam ter morrido se Ciri não tivesse mostrado seus poderes mágicos. Sua demonstração foi tão violenta que a caçada selvagem foi forçada a se retirar. Fala galera, Itinerário novamente, jogando hoje The Witcher 3. A gente parou aqui na fogueira. Vamos dar uma olhada. Sempre me lembrarei de seus ensinamentos e do sacrifício que você fez. Eu vou falar com nossos amigos aqui que ajudaram a gente na batalha, mano. Obrigado. Faça-me o favor. Ela também era minha responsabilidade. E os velhos só deviam ficar para ajudar os jovens. Sabe que isso não acaba com o seu problema, né? Eu sei. Seja o que for que você decida fazer agora, não esqueça de que você encontrará almas dispostas a te ajudar em Skellig. Eu, o Crack, os filhos dele. Obrigado. Não esquecerei isso. Vou dar mais uma olhada nos feridos. Mas preciso ir embora logo. Deixarei alguns remédios com vocês. Vá em paz, Arminho. Até a próxima. Ok, vamos falar com Eskel. No que você está pensando? Caer Morhen. Não consigo imaginar esse local sem o Vesemir. Irei em direção ao vale muito em breve. Depois encontrarei algum lugar para passar o inverno do ano que vem. Sei como é. Tentarei a sorte em Lormark. Sempre tem trabalho onde há guerra. Depois disso, veremos. Até a próxima. Até mais, Lobo. Deixa eu falar com o Lamar aqui. Obrigado por tudo que você fez por mim e pela Ciri. Posso ser sincera? Se eu soubesse o que aconteceria aqui, nunca teria chegado nem perto de Caer Morhen. Fico feliz por ter ajudado, mas partirei assim que o Lambert estiver melhor. Vocês vão juntos? Tenho uma ideia, mas preciso da ajuda de um bruxo para conseguir o que quero. O Lambert concordou em me ajudar. Boa sorte e obrigado mais uma vez. Agora estamos quites. Caramba! Veio ver como estou me sentindo? Obrigado. Estou bem. Ótimo. Nossa. Que horror o que aconteceu com Vesemir. Sei que vocês eram próximos. Obrigado. Éramos mesmo. Olha, longe de mim querer meter o bedelho no que não é da minha conta. Então não me leve a mal. Quero ajudar, seja qual for sua decisão. Mas, na minha opinião, temos que contra-atacar. Precisamos encontrar a caçada e o Eredin e atacar os dois com força total. Não temos gente suficiente. Tudo bem, a gente repeliu o ataque da caçada, mas aquilo foi um milagre, simples assim. Não teremos tanta sorte da próxima vez. Me perdoa, Geralt, mas são apenas as baboseiras de um homem que não consegue se animar depois de uma tragédia. Beba uns tragos, vá descansar, faça o que for necessário. Mas coloque a cabeça no lugar e pense direito nas coisas. Farei isso, Zoltan. É, mano. Falar com o Ramar aqui. Aí estão vocês. Que pena o que aconteceu com Vesemir. Sinto muito. Obrigado pela ajuda. Eu estava em dívida. Pretende voltar direto para Skellig? Não seria certo ficar enrolando. A guerra com os Cavaleiros Negros não esperará. Você sabe que pode contar comigo, né? Sempre. Eu sei. Obrigado. E, por último, vamos falar com...
Vernon aqui, Rosh. Então, me diga. Agora eu já posso dizer que vi de tudo. Ainda não acredito em tudo que aconteceu. Obrigado por terem vindo. Obrigado por terem arriscado a vida por mim. Cuide da garota. Não deixe ninguém machucá-la. O que você vai fazer? Estamos indo para Novigrad, para lutar a próxima batalha. Se não nos encontrar, dê uma olhada no acampamento. É, galera. E vamos ver aqui o elfo que é com a gente lá. Vamos falar com ele. Azirael consegue controlar quantidades gigantescas de poder. Por que ninguém a ensinou a controlar isso? Na verdade, algumas pessoas a ensinaram. Claro que não adiantou. Não tive a oportunidade de conversar. Obrigado pela sua ajuda. E por cuidar da Ciri. Você me agradecerá no futuro. Agora precisamos tirar Azirael daqui. Escondê-la. Depois temos que reunir uma força maior. Todo mundo. Cada pessoa com quem podíamos contar veio aqui para cair morrem. É por isso que precisamos ir atrás da ajuda dos nossos inimigos. A mágica é nossa melhor defesa contra a caçada. Precisamos de feiticeiras, as amantes da mágica. Você está falando da estada? Muitas integrantes da estada estão mortas. As outras estão se escondendo. É provável que Filipa Eilhart, Margarita Lux Santilli e Frigila Vigo ainda estejam vivas. E a Francesca? E a Ida? Será que elas aceitariam? Acho que será difícil convencê-las. Você prefere falar sozinha com a Keira? Acho que seria melhor. Não confio nem um pouco na estada. Mas parece que não temos escolha. Por que não temos? Fiz um acordo com o Imperador. Em troca da sua ajuda, a estada receberá anistia e poderá se refugiar em Nilfgaard. Essa será a nossa estratégia de negociação. Triss, quero partir hoje para encontrar as feiticeiras. Você me ajuda? Claro. Já tenho até uma ideia de por onde você pode começar. Droga! Vocês estão planejando de novo sem me perguntar o que eu acho. Já cansei disso! Não serei carregada a algum lugar como uma trouxa de roupa suja. Não vou ficar sentada enrolando. Cansei de esperar, cansei de me esconder. Tem razão. Hoje você provou que consegue cuidar de si mesma. É mais fácil dar um tapinha nas costas de alguém e torcer para as coisas darem certo que encarar a verdade. Azirael possui um poder muito grande que não consegue controlar. É um perigo para si mesma e para as outras pessoas. Até aprender a controlá-lo, ela devia ficar isolada. Em primeiro lugar, que besteira. Em segundo, se for para falar de coragem, pelo menos fale diretamente comigo, não por meio do Geralt. Fui. Melhor ir atrás dela. Espere. Ela precisa de um tempo. Vamos deixá-la resolver seu sofrimento sozinha. Depois precisamos começar a treinar o quanto antes. Ela precisa aprender a controlar suas habilidades. Esse treinamento é realmente necessário? Você viu o que aconteceu. Ela pode ser uma ameaça maior do que a caçada. Está bem. Vamos ficar aqui mais um pouco. Depois encontraremos você e a Triss em Novigrad. A gente se vê na estalagem do Dandelion. Vamos lá, Jen. Quanto mais cedo partirmos, melhor. Até mais. Perdeu a coragem depois de tentar só 8 vezes? Zirael! Quantas vezes tenho que tentar? Tantas quantas forem necessárias. Mas eu não estou conseguindo nada. Veremos isso mais tarde.
Você também não foi muito longe quando tentou o desafio pela primeira vez. Geralt, por favor, agora não. Comparado a isso, o desafio foi fichinha. Mas essa não é a questão. Qual é a questão? A Valak diz que isto não vai render nada até eu parar de pensar na batalha. Mas, por enquanto, é impossível ficar pensando em gatinhos e pudim de baunilha. Diga-me, como você consegue? O quê? Sempre consegue se recompor, se concentrar, independente do que estiver acontecendo. Tem um certo método antigo que o Vesemir me ensinou, que ele aprendeu com Barmin. Vai me levar para a montanha e me fazer beber cicuta? Os druidas de Skellig usam isso há séculos. Sempre funciona. Ei! Vai se arrepender disso. Isso é trapaça. Fracote. Veremos sobre isso. Poxa, Siri não... Oxi, mano. Aí não tem bola de neve, mano. Como é que faz pra pegar a bola de neve? Ah, tem local certo pra pegar a bola de neve. Poxa, ela é muito rápida, mano. Olha. Ai, aí acabou minhas bolas de neve. Errou, fia. Mano, olha a rapidez dela, velho. Ai, vou seguir. Você estava certo. Funciona mesmo. Obrigada. É um prazer ajudar. E agora? Eu irei onde o nosso querido sábio estiver. Pus a sela nos cavalos. Ciri, ainda está amanhecendo. Para onde quer ir? Para Velen, Montanha Careca. Faltam só alguns dias para o Sabá das Bruxas. E adivinha quem é o convidado de honra? Não sei. Me conte. Inlerit. Não teremos uma chance melhor para pegá-lo. De onde tirou essa ideia? O que deu em você? Preciso vingar Vesemir. O Sabá é a oportunidade perfeita.
Ilerith estará bêbado entre os seus cúmplices, distraído com a festividade. Ele não vai esperar o ataque. Por que será que eu duvido que Avalak seja fã dessa ideia? Está vendo ele por aqui? Eu deixei uma carta. Nos encontraremos com ele novamente em Novigrad. Vamos. Conversaremos no caminho. Vá na frente. Pronto? Vamos. Após a batalha de Kaer Morhen, enquanto os defensores curavam suas feridas e lamentavam suas perdas, Ciri começou a planejar sua vingança. Certa noite, ela acordou Geralt e pediu que ele fosse com ela até Velen. Ela sabia que encontraria Imlerith lá no alto da Montanha Careca. Ela decidiu que ele precisava morrer. Os homens no poleiro do Corvo falaram desse lugar. Arde Serbin, lar das senhoras da floresta. Os camponeses tinham medo de vir aqui. E o barão achava que as senhoras da floresta eram um mito terrível para crianças malcriadas. Incidentalmente, me pergunto como está o barão. Ele encontrou sua esposa. Levou-a embora, para algum lugar distante. Anna, ela estava doente. Que pena. Vamos encontrar Imlerith aqui? Tem certeza? A Valak me contou sobre seres que comungam com os elfos Aenhele. Eles podem ser encontrados por toda parte em nosso mundo. Em Velen, as moiras fazem isso. Aparentemente, Imlerith veio aqui sob o comando de Eredin para mandar as moiras ficarem de olhos abertos e de ouvidos atentos. No caso de Avalak, procurar abrigo em seu esconderijo em Velen. Levaram a ordem literalmente a sério a julgar por todas as orelhas penduradas na floresta. Acha que Imlerith ainda pode estar aí? Ele cobiça os prazeres da carne. Vinho, sexo. As moiras se entregam a ele, bajulam seu ego. Tenho certeza de que ele não deixaria essa oportunidade passar e estará na Montanha Careca para o Sabá. Você conhece mesmo essa área? Séculos atrás, este era um local sagrado para druidas. Mas aí as moiras chegaram, destruíram os círculos de Velen e deformaram o carvalho sagrado no topo da montanha. Um importante banquete anual acontece aqui. O Sabá é como o chamo. Todo o povo local comparece. Eu suspeito que Imlerith atenda também como convidado das moiras. Parece que conhece isso bem. Avalak é um bom professor. Vamos acabar com isso. Temos que alcançar o topo. Encontraremos Imlerith lá. Os camponeses de Velen chamam essa noite do festim dos presentes. Não faço ideia do porquê. Mano, que da hora o mapa, olha. Um ambiente fechado. A Valak diz que a vaidade é a maior fraqueza de Imlerith. Vaidade? Qualquer inimigo que ele enfrenta, ele se esforça para impressionar. Dizem que o outro, Karantir, é reservado e pragmático. Dificilmente surpreendente, já que ele foi aluno de Avalak. Mas será que a gente vai derrotar as moiras de novo? De novo não, né? Talvez o branco serviu as senhoras. Mas ele é um... Desde que se aproximem. Mas... Eles vieram pelo banquete. Não seria certo mandá-los embora? Não vim comemorar. Precisamos chegar ao topo da montanha. O portão está trancado. Você não vai passar. Mas temos fogueiras por ali, com muita comida e bebida. Sente-se ao lado de uma. Talvez esse ano as senhoras desçam e nos deem o privilégio de vê-las.
Agradecemos pelo convite. Ficaremos felizes em nos sentar, certo? Fale por você mesmo. Venha comigo. Falou de um portão. Disse que não podemos passar. Somente o escolhido visita as senhoras. Todos os anos, moças e rapazes escalam o monte, mas nunca mais do que três. Deixe-me adivinhar. As moças e os rapazes não voltam. Não, eles voltam, felizes e radiantes. Mas são raros os que ficam em Velen. Eles partem em busca de fortunas pelo mundo. As senhoras da floresta visitam vocês? Se elas nos favorecem. Meu pai me contou que elas desceram uma vez. Passaram de fogueira em fogueira, ouvindo as esperanças e as queixas. Então, todos os anos esperamos que elas andem entre nós mais uma vez. Não fazem isso há muito tempo, então. Não faz sentido esperar para ver se vamos dar sorte. É, temos que tentar chegar no pico. Temos que partir. Ansioso para ver as senhoras. Eu compartilho seu sentimento. Estamos queimando de ansiedade. Venha, Geralt. Temos que chegar lá antes que amanheça. Vão até a tenda e fiquem diante de Tecla. Ela quem decide quem é digno de se encontrar com as senhoras. Ai, ai, ai. É ele. Prepare-se para ela, pois ela também se prepara para você. Não há paz. Foi um inferno difícil. Vamos dar uma olhada. Misericordiosa. A Ciri tá atrás? Não, tá só a gente. Opa. Veja, uma criança. Não, um púero. Eu o conheço. Se chama Johnny. Mas vejam só, você voltou. E vejo que encontrou sua mocinha. Eu sou o Johnny. Já tivemos o prazer de nos conhecer, embora só um de nós tenha tido esse prazer. Veja bem, eu te vi correndo. Você estava de costas pra mim enquanto eu estava... tendo o prazer de... Ah, é uma longa história. Me chamam de Ciri. Prazer em conhecê-lo. Como estão as coisas, Johnny? A saúde está boa. Não tenho do que reclamar. O que o traz aqui? O que está fazendo aqui? Da última vez que nos vimos, você e as Moiras não eram bem amigos. Recebi um convite que não podia recusar. O mesmo todos os anos. Do jeito peculiar delas, as Moiras toleram minha presença e desejam me ver no Sabá. Então eu vim para vagar por aí e ir embora com o sol nascente. E você? Temos que subir a montanha. Pode ajudar? Eu prefiro te convencer do contrário. Mas tenho certeza que será em vão. A moça... Ela é tão teimosa quanto você? Mais ainda do que eu. Imaginei. Ah. O caminho para o pico começa aqui. Depois do portão. Mas só a velha Tecla tem a chave. Então, já que nunca vai consegui-la, é melhor voltar agora. A chave. Por que duvida que vamos consegui-la? Minha nossa! Você é pior do que crianças. Três almas são permitidas no topo da montanha, e somente rapazes jovens e moças bonitas entre elas. Eles recebem a chave, abrem o portão e se encontram com as senhoras. Acredito que eu esteja qualificada. Mas ele é velho e feio. Para que ele serve? Muito bom em encontrar vozes perdidas. Então vá encontrar a voz da razão. Eu te digo para voltar. Não dá para brincar com as senhoras. Estamos aqui para encontrar um elfo chamado Inlerit. Ciri acha que ele pode ser um convidado das Moiras. Cara grandão, com armadura completa? Está indo pro lado certo, ele está no topo da montanha. Você ouviu? Ouvi no pântano primeiro. A água congelou sob os cascos do cavalo dele. Depois eu ouvi de novo ontem, subindo esse caminho. Por que estão procurando por ele? Ele matou o meu amigo. Eu não procuraria vingança se eu fosse você. Até as Moiras se curvam perante aquele lá.
Tenho que chegar ao topo. Simples assim. É a Tecla que você precisa convencer. Ela é tão cega quanto o seu traseiro, mas não será enganada. Não tentaremos enganá-la. Ela fica naquela barraca acolá. Te desejo sorte e espero que nos encontremos de novo, algum dia. Vamos lá. A lua nascendo, corujas piando, o fogo está... É aqui? Não, é do outro lado. Opa, não chegamos. Tem tantas nuvens agora. Quem é essa? Ora, vamos, chegue mais perto, menina. Será que é uma moira que tá nela ali, mano? Eu tô achando que é, hein, porque é a mesma voz. É. Como ela é? Quadril estreito, olhos brilhantes, uma garota notável e animada. Já esteve com um homem? Deixa pra lá. Já consegui minha resposta. Eu escolho você, garota. Essa noite você verá as senhoras. Se ela vai subir a montanha, eu vou com ela. O que mais o gato trouxe? É cinza e venoso, tem uma cicatriz e olhos de víbora. É. Fede a sangue coagulado e cadáveres. Além disso, é velho e infértil. Te rejeito, aberração. A garota irá subir sozinha. Você me julgou mal. Sou tão digno quanto qualquer um. Garota! Ele é mais esperto que qualquer jovem. Só tem cheiro de cadáveres porque mata monstros. E vai matar qualquer um que entrar no seu caminho. Talvez eu estivesse enganada. Talvez ainda haja vida nele. Pelo ritual ancestral, você pode apelar minha escolha. Mas para fazer isso, você deve vencer o desafio. Que tipo de desafio? Conta pra ele. Você deve descer a caverna e se banhar nas águas abaixo da terra. Qual é a parte ruim? As águas são profundas. As águas são turvas. Eu aceito o desafio. Venha. Veja isso. Uma moeda do passado. Falca está na parte de trás. Chamam essa moeda de Orem do Desafiador. Agora, traga minha moeda. Que véia filha da mãe, mano. Algo está em ação. Algo está próximo. Tá, deixa eu pegar a área aqui de novo. Mano do céu, pior que afunda a parada mesmo, hein, mano. A moeda aí, caramba. Pegamos, beleza. Será que foi de boa, mano? Pensei que ia ser fundo mesmo a parada ali, mas... Oi, caralho. Que é? Olha lá, mano.
Eu vou matar essa porra, mano. Vem cá. Vou deixar o Igni aqui. Tá morto, fiote. Cara, não dá pra pilhar o bicho, mano. Então tá bom. Caramba. Começando a ficar preocupada. Algo está em ação. Eles voltaram. O que você quer? Peguei a moeda que você jogou no lago. Ela fede a lodo. Não posso fazer nada quanto a isso. Então, vai manter a palavra? Eu sempre mantenho, meu rapaz. Mostre a moeda ao guarda do portão depois do limite. Ele saberá o significado. Marina abrirá o portão para você. Agora vá. Ixi, velho, acho que não vai ser uma boa, não. Tranquilamente. Não foi você quem morreu naquela caverna. Para de reclamar. Você é um bruxo. Já mergulhou em águas mais turvas. É. Tenho que te contar sobre uma vez que cacei um Zeuglu. A última das escolhidas agora irá subir o monte até o topo. Caramba, mano. Vai ser punk, pelo jeito. Isso aí, a partir daqui é com a gente já. Vambora. Qual o seu nome, garota? Qual o seu? Seu nome não importa. No topo irá perdê-lo e receber outro. Pode passar. E você? Eu passei no teste. Aqui está a prova. Reconhece? Ordem do desafiador. Uma sentença de morte. Eita! Morreu, gordão. Que filho da puta forte. Não temos tempo a perder. Eu cuido de Inlerit, você pega as moiras. A Valak disse que elas vivem embaixo do carvalho, entre as raízes. Sem chance. Eu vou atrás de Inlerit. Ai, tá bom. Vamos jogar para decidir. Pedra, papel, tesouro. Bom. Ganhou. Droga! 2 de 3! Inlerit é uma ameaça maior que as moiras. Eu devo enfrentá-lo. Eu não luto pior que você. Nós dois sabemos que isso não é verdade. Me escute só dessa vez. Mas... Sem mais. Tá bom. Tenha cuidado. Você também. Eu tenho que ir até lá. Ok, gente, jogar com a Ciri. Vamos lá. Ah, eu perdi o loot. Acho que fica lá, né, mano?
inferno. Acho que tenho que pular. Que legal o jeito que ela pula, né? Ela não tem sentido bruxo, não tem. Tá. Eita. Eita. Bem-vinda, criança do sangue ancestral. Sabíamos que iria voltar. Seu sabor persiste em nossas línguas. Vocês já falaram demais. Nossa. Ai, caramba. Eu não posso usar o talismã. Acho que vão ganhar de mim, suas porra. Uma foi. Ai. Filha da mãe. Ai, que filha da mãe, cara. Morreu. Inlerith está no topo. Só pode estar. Mano, que foda, velho. Ainda
depois eu vou voltar aqui e ver se cai algum loot dela ali, mano. Olha o local de energia ali. O medalhão está sumindo. Deve ser um local de poder. É, pelo jeito deve ser bem punk aqui, mano. As irmãs disseram que você viria. Elas viram você chegar na superfície da água. Elas não viram a garota, mas ela está com você, não está? Estou aqui sozinho. Uma mentira que não irá mudar nada. Minha nossa senhora, mano, não tô preparado pra isso. Opa, deu pra atacar ele. Mano, será que eu consigo usar o Queen? É, ele só vai dar um hit só. Tá. Nossa. Nossa, mãe. Tranquilo, final. Tem que esperar ele atacar, mano. Ah, mano, vou ter que levar as pauladas pra... Nossa! Porra! Isso aí não vale não, caramba. Morre, morre. Quem te ensinou a lutar assim? O bruxo que você matou.
Conseguimos! Por pouco. Como foi lá embaixo? Só matei duas das Moiras. A terceira fugiu. Com o medalhão de Vesemir. Minha única lembrança. Você vingou Vesemir. A Valak diz que a vingança só satisfaz quando é servida fria. Ele está errado. Agora vamos encontrar Eredin e matá-lo. Uma moeda pelos seus pensamentos. Pensando no que dizer para Jennifer quando chegarmos em Novigrad. Conte a verdade a ela. Sempre. Imagino se Triss e Jennifer encontraram a feiticeira da estrada. Devíamos nos unir a elas. Me dê um minuto. Sou velho. Preciso descansar mais. É, e você precisa mesmo. Vamos ficar um pouco mais. Mano, eu acho muito legal essa... Esse carinho que a Ciri tem pelo Geralt, mano. Eu vou voltar aqui, gente, porque eu quero ver se tem alguma coisa. Algum item deixado pra trás, não sei. Aqui, ó. Não, não é. É aqui? Nossa, você me deu isso? Só seu vagabundo. Nossa. Nossa, tipo, eu pensei que tinha algum item lazarento aqui, tipo, a armadura do cara, entendeu? Bem, acho que a Ciri vai ficar indo atrás da gente, né, mano? Deixa eu ver uma parada aqui. O medalhão está sumindo. Deve ser um local de poder. Tá. Onde que era, mano? Eu nem lembro mais dessa porra. Os deuses nos protejam. Não precisávamos ter vindo pra cá. Vamos irritar as senhoras. Elas vão nos punir. Tarde demais pra desfazer. Bem, vambora, vai. Agora pare de tagarelar. Então, para Novigrad? É, vamos andando. Vamos. O Carvalho morreu. O Carvalho, as Moiras. Temo que esse tenha sido seu último banquete. E nossas nozes? Peguei uma. Toma. Só uma? O que faremos agora? Essa não é mais a terra de ninguém. Não é mais a terra das senhoras. É toda sua. Mas... o que vamos fazer? Vamos, Geralt. Está na hora. Resolvam. Sozinhos. Eles são não humanos. Achei que os caçadores e a guarda templária estivessem atrás dos magos. Os magos partiram. Os caçadores precisavam de uma nova mina de ouro. Ódio e preconceito jamais serão erradicados. E caça às bruxas jamais serão pelas bruxas. Ter um bode expiatório, esse é o segredo. Os homens sempre temeram o desconhecido.
Quando todos os magos deixaram Novigrad, as pessoas voltaram sua raiva contra outras raças. E como fizeram por elas, nomearam seus vizinhos seus maiores inimigos. Dandelion! Prepare umas canecas! Chegou visita! Geralt! Ciri! Bom, eu soube que o Geralt havia te encontrado. Também fico feliz por ver que você está inteiro, Dandelion. Onde vocês dois se meteram? Acabei de caçar as moiras de Velen e um general da caçada selvagem. Bom, então sua manhã foi bem atarefada, hein? Pra falar a verdade, a aparência de vocês está péssima. Um pouco de descanso lhes faria muito bem. Com prazer. É só me indicar um quarto. Claro. Vamos lá, Andorinha. Eu te levo. Vamos nos encontrar mais tarde, Geralt. Tenho que resolver uma coisinha. Vou tomar um banho e ficar à sua espera na Praça de Douraburgo. Certo. Tem mais alguém aqui além da gente? A estada das feiticeiras. A Triss e a Jen iam recolher o que sobrou. É o que elas estão fazendo. A Triss está lá em cima, à sua espera. A Jennifer foi até a casa da Kate aleijada. A Jen tem um antro portuário? Por quê? Ela não me disse. Acredite se quiser. Ah... Aquele seu elfo está ficando na suíte Ruby. Ele me pediu para te avisar que ele também está à sua espera. Você deu seu melhor quarto para ele? Ele não pediu permissão. Eu tinha preparado outro quarto para ele, mas ele simplesmente passou por mim e se trancou na suíte Ruby. Não deu as caras desde aquela hora. Mal come, bebe só água. E a única coisa que eu vi lhe dizer é gostaria de saber quando Gwynblade e Zirael chegarem. Obrigado. Parece que ficarei bem ocupado. Eu sou uma garota material. Precisa de um guardanapo? Tenho que admitir, nunca esperei isso de você. Vocês humanos possuem gostos incomuns. Como foi na Montanha Careca? Preciso perguntar? Você é um sábio. Eu pergunto por cortesia. Um conceito que você claramente esqueceu quando partiu sem dizer uma palavra. Ciri estava com pressa. Eu sei, ela escreveu isso na carta. Mas isso não é da minha conta. Você eliminou Inlerit habilmente. Tão habilmente que pode-se dizer que você me inspirou. Isso quer dizer? A perda de um dos seus grandes generais enfraqueceu Eredin, significativamente. Restam outros dois. Como nos livramos deles? Garantir é um lealista, mas Gels já é outra história. Ele era um seguidor dedicado do nosso antigo rei. E como sabemos, Eredin envenenou nosso querido governante. Regicídio. Isso é coisa séria. Acredito que poucos sabem disso. Entre os vivos, somente eu. E Eredin, é claro. A questão é, você consegue fazer Gels acreditar em você? Nada com o que precise se preocupar. Certo. Então o que você propõe? Ora, trazer Gels até aqui e mostrar a ele a verdade do que aconteceu. Plano fabuloso. Se ao menos soubéssemos onde encontrá-lo. Nós sabemos. Na terra do Zayn El. A terra do Zayn El? Você não se lembra? Afinal, você viajou com o Eredin por algum tempo? A terra do povo Alder. O mundo onde nós chegamos séculos atrás. O mundo que agora é nosso lar. Os Cavaleiros Vermelhos vão até lá.
E é lá que encontraremos Gels. Acho que você está esquecendo de algo. Você e Ciri podem saber como viajar entre mundos, mas eu, nem tanto. Estou certo de que você sabe que existem muitos outros mundos além deste que estamos agora. Eles são conectados por passagens, portais ocultos que permitem a viagem de um mundo a outro. É claro, poucos sabem desses portais, menos ainda conseguem localizá-los. Sabe os elfos, por exemplo? Por exemplo, uma dessas passagens irá se abrir em breve, perto de onde estamos. Eis a nossa boa fortuna. Entre esse edifício nobre e o pátio do açougueiro. É a nossa chance. Vamos? Vamos. Eu conheço essa casa. Deveria ter expulsado um poeiro daqui. Deveria? Decidi que era inofensivo. Ai, não puxa! Ora, você queria tranças. Mas eu não queria que puxasse meu cabelo. Não dá pra ter um sem o outro. Então eu não quero mais. A passagem aqui é além da parede. É aqui. Quando entrarmos, não poderemos voltar até alcançarmos Gels. Pronto? Sim, pronto. Lembre-se, onde quer que você pare, procure um lugar que se pareça com esse. Iremos nos encontrar mais cedo ou mais tarde. Quer dizer que vamos ser separados? É possível. Eu não possuo o talento da sua protegida. Zirael é a dama do tempo e do espaço. Eu meramente sei como usar esse conhecimento arcano até um grau limitado. A hora chegou. Eu odeio portais. Caramba, gente, então vamos começar a gameplay aqui. Depois de muita cutscene. Onde eu tava estamos? Falando mutado, mano. Bem-vindo ao deserto, Daedalit. Isso fica no nosso mundo. Você já viu canyons assim no nosso mundo? Venha, precisamos ir. Então, galera, eu tava falando mutado faz um tempão e só vi agora. Desculpem. Que lugar é este? Mas vamos lá. Um mundo muito antigo, completamente violado e destruído. Alguma coisa vive aqui? Principalmente criaturas do deserto, capazes de sobreviver meses a fio sem água. Ah, e vermes da areia gigantes, bem abaixo da superfície. Precisamos ter cuidado para que eles não nos sintam. E antes, havia pessoas ou elfos? Você acredita que os humanoides são os únicos destruidores de mundos? Então, o que vivia aqui? Monstros com algum tipo de consciência? Olha para esses penhascos. Lembra alguma coisa? Parecem um pouco com o leito de um rio gigante. Ou o fundo de um oceano. Quer dizer que havia criaturas aquáticas aqui? Criaturas não. Apenas um oceano. Quer dizer que... Que existem muitos mundos distintos e ainda mais formas de vida. Muitas delas inteligentes, algumas muito mais, na verdade, do que vocês humanos.
Mas ao que parece, nem isso as impediu de exaurir todos os recursos do seu mundo. Até a última gota. Foda, hein, mano? Ah, o portal. Parece mais uma ruína. As aparências podem enganar. Então, o que estamos esperando? Que ele se abra. Deve levar pouco tempo. O que está acontecendo? Os vermes da areia sentiram nossa presença. Maravilhoso. What the fuck, mano? Esplêndido. Não param de vir. Não temos como derrotar todos. Três, dois, um. E ali. Ui, foi. Caramba, mano. Avalak? Mano, olha que foda esse mundo. Tô escutando umas vozes bem calminhas. Aqui está. Ali tá o portal e eu vi que tem um sinal de... Apesar que eu não sei onde que tá esse sinal, velho. Mano, que foda. Esse gás não parece muito convidativo. É, apesar que eu tenho que passar pra lá, mano. Mas não sei como que eu vou passar, não. Droga, preciso prender a respiração. Pronto. Mais um pouco e eu teria sufocado. Tá, vamos continuar. Calma, geladão, eu nem fui, pô. Puxa, tá do outro lado ali ainda. Um local de poder, melhor absorver a energia. Aí, eu falei, pô. Porra, mano. Encontra a próxima passagem. Ai, frio. Congelar até a morte se não achar algum lugar para ficar. E preciso achar essa próxima passagem rápido. Se eu puder achar cobertura no caminho, devo conseguir chegar até a passagem. Mano do céu! Tá, dali eu vou pra cá. Um, dois, três. Pera aí. Deixa eu tomar um pouquinho de água. Um, dois, três e vai. Nossa, mãe. Bem, galera, tem uma casa gigante ali embaixo, mano. Deixa eu recuperar um pouco de vida.
Não, coloquei errado, mano. Errado. Não. Ah, depois a gente conversa, mano. Tá louco, velho. Demorou um pouco. Teve problemas no caminho? Bem, não. Só estava vendo a paisagem. Que lugar é esse? Parece que eu já estive aqui antes. Esteve? Você enfrentou a proteção de Eredin aqui. Antes disso, Ciri lutou aqui por você. Do que você está falando? Você já se perguntou como conseguiu sair dos Cavaleiros Vermelhos? Muitas vezes. Não me lembro de nada. Ciri veio buscá-lo. Ela sentiu que você estava em perigo. Arrancou-o das garras da caçada e o deixou no bosque perto de Caer Morhen. Eredin começou a caçá-la por causa disso. Por minha causa. Por que ela não disse nada? O que isso teria mudado? Já vi esse lugar antes. É mesmo? Ted Deiriade, a Era Final. O Tempo do Fim. Esse é o mundo destruído pela Geada Branca. Muito certamente irá acontecer com todos os mundos, num futuro não muito distante. Você parece tão calmo quando diz isso. Eredin sucumbiu à sua consciência do Apocalipse. O medo o governa agora. Não cometerei o mesmo erro. Esclareça. Aqui não. Agora não. Você nunca explicou quem Gels é, na verdade, e por que estamos passando por tantos malditos problemas para alcançá-lo. Eredin é diferente do rei que ele matou. Ele tem pouca paciência. Poder bruto é o que interessa a ele, e não a burocracia. Ele passa a maior parte do tempo montado em seu corcel, liderando os Cavaleiros Vermelhos. Então, do que ele precisa na capital? Um bom vice-rei. Gels é um excelente administrador e um estrategista melhor ainda. Ele é o indivíduo mais perigoso entre os Aenel. Ele tem alguma fraqueza? Sim. Ele é justo. Eu esperava que não nos separássemos. Eu avisei que isso poderia acontecer. Onde sua jornada o levou? Por um mundo cujo sol tinha acabado de morrer. Eu mal consegui alcançar a próxima passagem a tempo. A luz no cume. Foi você? Achei que poderia ajudar na sua passagem. Afinal, é isso que os faróis fazem. Eles mostram o caminho. Aqui também não parece seguro. Vamos. Sim, vamos. Próxima passagem. Quando vai abrir? Em breve. Caramba, mano. Parece que a gente chegou, hein, velho. Finalmente. Esse é Tirnalia? O Palácio do Despertar. Antigo Palácio da Lua. Quartel-General Gels. Bem, galera. O vídeo tá ficando grande pra caramba. Eu vou deixando por aqui. Agradeço a todo mundo que ficou assistindo. Obrigado e até a próxima. Fui. Sunshine in the night, you know what they say, life's about to end if you wanna be